Gente, eu tô muito feliz agora. Ah tá, agora a gente vai ter que esperar os benditos sair agora. Oi gente, meu nome é Nicole. E o vídeo a gente vai jogar esse jogo aqui, que ele é o Kit. Então, gente, é assim, ó. É como se fosse um gato grandão. Eu não sei se é um gato ou se é um cachorro grandão. E é assim. E a gente é um ratinho. Ou um gatinho. Entendeu, gente? Daí, o jogo é assim. Vocês vão ver na primeira partida como que é o jogo. Assim, ó, a gente é assim, eu não sei se a gente é um ratinho, um ratinho, se a gente é um gatinho. A gente tem que procurar as coisas para fugir dessa casa. Vai, moça. Coloca aqui pra gente abrir aquela troço lá. Vou pegar a chave. Porque sim, né? Peguei. Nossa, a menina ficou trancada ali dentro. Tá bom, né? Ali a gente vai ter que abrir aquela porta ali que tá com o cadeado vermelho, igual a nossa chave. A gente vai abrir aqui. Aí, ó. Muito bem, entendeu? Agora a gente não vai mais precisar disso, eu acho, né? Porque não vai ter outras portas com a chave vermelha. Esse negócio serve pra alguma coisa? Ah, não. Esse aqui não tem como a gente pegar. Esse aqui precisa da madeira e da chave. Então eu vou tentar procurar a chave azul, se ninguém tivesse procurado ainda. Eu vou subir aqui. Tá, pra pegar esse daqui? Não quero pegar esse daqui, não. Ó, será que dava pra gente? Não, a gente é transparente. Não, nossa, a menina trancou eu. Agora eu vou abrir as portas pra todo mundo. Quem tiver preso, é só me avisar porque eu estou com a chave de abrir todo cadeado. Cadeado não, a prisãozinha lá pequenininha. Eu não sei onde que tá o Kid. Será que ele tá dormindo ainda? Acho que não, né? É. Gente, eu acho que o Kid é um gato. E tipo assim. Tipo assim, eu sou um ratinho, entendeu? E os outros são ratinhos. É só um que é o gato e o resto é tudo ratinho. Mas até que é legal, gente, esse jogo. A gente vai ter que esperar aqui, né? Aí, ó, Kid adormeceu por alguns segundos. Eu acho que esse daqui era só o começo. Que susto, gente. Achei, eu vi um ratinho, sabe? Eu pensei que era o Kid. Mas tudo bem. Por alguns segundos, na verdade, é tipo assim, 1 minuto ou só 20 segundos mesmo. Vou ter que entrar lá dentro daquela sala, né? Então, vamos fechar aqui, ó. Tinha uma menina vindo, desculpa, menina. Só que, né? Ah, não, mas precisa de gasolina. Só que eu não quero soltar o meu trocinho. E agora? Não, vou ter que soltar, né, Nicole? Fazer o quê? Coloca aqui. Agora solta isso e pega o troço, entendeu? Levanta essa alavanca e pronto. Vamos deixar o próximo vir aqui por baixo. Cadê o Kit? Será que ele tá por aqui? Na parte de baixo? Só sei que eu tô vendo várias coisinhas, né? Então deve ser os ratinhos. Eu vou descer aqui embaixo. Ah, não, não quero descer, não. Mas vamos procurar. Tá, tem um negócio ali com a chave verde. Verde. Tipo assim, quem for preso já vai sair de cara, entendeu? Pra quem não entendeu. Daí eu vou entrar aqui dentro. Não, moça! Olha, menina, pega essa chave e sobe aqui em cima, ó. E abre essa bendita dessa porta, entendeu? Abre agora Agora, aí, ó. Agora essa menina vai ter que colocar as pazinhas. Aí, até que enfim, eu quero entrar logo nessa coisa aqui. É, não tem nada aqui dentro, né?
Kid, eu tô me por algum segundo. Gente, não vai dar. Eu vou ter que pegar a gasolina de novo. Senão não vai abrir a porta pra gente sair. Então, já sei. Pera aí, eu já sei o que, que eu vou fazer. Vou deixar isso... Não. Ah, tá, tem como a gente pegar dois objetos. Nossa, gente, eu também sou bom. Nossa. Era pra mim pegar. Nossa, agora eu tô me sentindo... Uma que não ajuda, né? Mentira, gente. Agora a gente tem que procurar. A minha ainda tá com a gasolina, né? Porque tem três negócios pra colocar. Vai, deixa eu passar aí primeiro também. Tem nada aqui? Tem nada aqui também? Ah, não. Tem uma escadinha aqui. Que abre até aqui, né? No caso. Ah, mas esse negócio já tava aberto. Por que eu devia querer uma pazinha? E já foi aí? Já abri a porta? Não, né? Deixa eu ver. Aí abriu. Gente, eu sou muito importante, né? Eu sei disso. Não, eu quero pular. Não quero assistir, não. Ai, gente, eu tô muito feliz agora. Ah, tá, agora a gente vai ter que esperar os bentitos sair agora. Tá, agora essa menininha aqui, que não tem nome. Tá bom. Vai, menina! Ela ainda tá com a chave, mas ela já abriu a porta. Não tem mais, não tem nada mais o que fazer. Não tem mais nada o que fazer, menina. Ai, meu Deus, gente do céu. Vai pro lado. Tá bom, vai. Gente, vamos deixar ela, né? Vamos deixar ela pra ela ser feliz. Ficar ali na casa sozinha com o gato, né? Gente, até agora eu não vi o gato. Aquele gatão gigante. Até agora eu não vi onde que ele tá. Tô suspeitando, viu, gente? E, gente, só vai ter segunda partida, que é a última, entendeu? Vamos esperar ali a menina. Pronto, agora solta. Pode soltar. Nossa, gente, essa menina. A gente não vai conseguir ir pra outra partida só por causa desses três bendidos aí, ó. Esse e esse. Meu Deus. Vai, menina, por favor. Pelo amor de Deus. Gente, ela fica... Oxi. Ah, tá. Ela saiu do jogo, eu acho. Eu acho que ela saiu do jogo. Tá, meu Deus. O Kid não tá aí perto de vocês, não, eu acho. Elas ficam ali escondendo. A passagem já tá aberta. Gente, quando elas decidirem sair daí, eu volto com vocês. Aqui, gente, voltamos. Depois daquelas meninas lá já saíram. A gente tá aqui na outra partida. E, gente, eu não conheço esse mapa direito. Eu acho que ele é novo. Eu não sei disso. Ai, meu Deus! Gente, eu já comecei nascendo num lugar muito, muito, muito mal. Não tem como a gente pular pra lá. Também, né? O jogo também não é inteligente. Eu sou, né? Tá. Aí, graças a Deus! Meu Deus, gente, acho que é a menina, sabe? Tá bom, vamos ficar aqui no meio dos cogumelos. Pera aí, vocês vão ver o que, que eu vou fazer. Vou ficar aqui. Aí, ó, adormeceu, graças a Deus. Agora eu posso tentar entrar aqui dentro. Não tem como entrar. Esse jogo também, viu? Ai, gente, é só um segundo que ele vai adormecer? Só um segundo mesmo? Até agora eu não achei nada, né? Porque eu não entrei em nada. Só fiquei ali com medo do gato. Agora vocês viram, né, gente, como que é o gato. Dá pra abrir a geladeira? Não tem como abrir a geladeira. Tudo bem. Vai, gente, eu vou tentar ice. Tem alguma coisa aqui? Não tem. Vou tentar subir aqui. Qualquer coisa... Nossa. Não tem como subir nada nesse jogo. Ó, até dá pra subir algumas pedrinhas. Não dá. Tá.
tem umas pessoas ali. Gente, eu tô sem nada, viu? Eu tô sem nada. Sou muito pobre. Essa daí é a saída, tá, gente? Pra quem não entendeu. Oxi! Mas ele nem tava perto de mim. Ah, ele tava perto de mim. Menininho, tem um... Tem uma geleia! Olha, gente, que legal! Tá, né, mas vamos esperar aqui. Gente, vocês já descobriram que esse negócio é mais aberto do que os outros? Na verdade, eu consigo passar aqui, né? Ai, meu Deus, eu tava enrolando ali. Essa geleia não é minha, gente. É minha sim, né? Não, não é minha. Vou entrar aqui dentro. Porque o Kid não é... O menininho, posso entrar aí dentro? Posso? Posso, porque senão o Kid vai me pegar. Ah, tá lá dentro. Tem algumas lá dentro também. Ai, agora a gente... Esse mapa virou Branca de Neve agora, pra ter vários anões. Tá um menininho ali, né? Preso. Gente, eu não sei onde que tá cada coisa aqui. Que é isso também, ó? Olha isso. Uma coisa estranha. Deixa eu tentar ver. Não sei, não consigo ver. Tá, não tem nada aqui dentro. Já dei uma olhada aqui, né? Vamos subir as escadas. Agora que eu vi as escadas, né? Deixa eu ver essa porta aqui. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Ah, não tem nada. Ah, que é aquilo ali? Não sei. Deixa eu ver. Ah, não. Tá bom. Entra aqui. Eu não sei na onde que eu tô pra... Eu não sei na onde que eu tô indo, né? Tá, é como se fosse... Aqui é uma sala de estúdio. Já peguei a chave. Ai, que susto. Mentira, gente. Ah, que negócio lá de abrir as coisas pras pessoas, lembra? Não, eu sei que ninguém lembra. Aqui tem uma geleia aqui de relógio. Aqui tem um lobo, né, verde. Aqui tem... Eu não sei o que é. E aqui tem um outro negócio que eu não sei o que é também, né? Eu vou lá fora. Ai, menina, por favor, me dá essa bolsa. Nossa, gente. Isso, que é isso? É um sagadinho? Não, praticamente não é um sagadinho, né, Nicole? É sim. Ah, tá. Não é um sagadinho, é um negócio aqui. Ah, não, eles já usaram, né? É. Então não quero. Então tchau. Então... Eu não tô achando mais nada. Gente, eu quero que essa partida acabe logo, sabe? Pra gente já acabar o vídeo, né? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.